Tem confiança, vamos jogar que a gente consegue a vitória. Enfim, acho que nós fizemos algumas trocas no intervalo, surtiu efeito, a nossa equipe voltou melhor, nós conseguimos envolver a boa equipe do América e, infelizmente, algumas situações adversas, eles fizeram 2 gols e a gente sai com empate, mas sabemos que a gente tem totais condições de chegar em BH e conseguir esse resultado positivo e trazer a classificação para a Ponte Preta.